Tá muito, tá muito light aqui, então rapaziada, eu quero falar, posso xingar alguém aqui? Pode? Voltar? Pode. Ó, carioca do pânico vai tomar no cu. <laughs> Por quê? É que eu falei que achei, eu não dei moral pra ir na internet, mas eu falei que queria xingar ele, então eu xinguei ele aqui, não pode pá. Por quê? Hã? Por que você tá xingando? Ah, aquele que postou esses dias uns bagulho lá que eu fiquei como, mano? Eu vi o que ele eu postou. Fiquei, eu fiquei mais triste do que com raiva, tá, cara? Uma falta de respeito, Você de fica decepcionado, mano. né? Tipo, caralho, ele mano. Ele postou, ele fez um post assim, depois ele apagou, mas ele fez. Então, ele apagou, ah, mas ai, tipo... Eu... Ele postou um bagulho assim... Ele fez merda, né, mano? É, não sei se... Eu não lembro se as palavras foram essas, mas o contexto era... Os MCs... Só eu que conheço os MCs e depois os que morre. E depois que morrem. É. Pa, Ou fazem o, merda. Nós acabamos é. de perder um amigo, parça. Aí nós vimos uma parada dessa aí, o bagulho, tipo, não é. Mano, não tem como aceitar, mano. Não, foi vacilo. Tanto é que eu escrevi uma parte de coisa, eu falei, não, vou ser mais suave. Aí eu fui e só comentei lá. Tanto é que uma parte a gente já viu como. Na mesma bala. Eu só comentei assim. Só eu que. Ó, o nome do cara é carioca no Instagram, bagulho tudo, pra não achar que eu tô falando de carioca. O nome do cara é carioca. Aí eu falei, só eu que descobro, só eu que os falar de um carioca depois que ele fala merda, dá descarga alguém aí. <laughs> mas eu queria falar pra ele tomar logo no cu mesmo, tio, no comentário lá, só que como? Nós tá voando, eu não falei, nem vou. Mas aproveitando aqui eu vou xingar ele agora, viado. Tá já bom. xingou, Pro, né? Xinguei. Aproveitou o espaço. É, já xinguei, né? Ah, eu tinha visto na hora que mas eu. Mas já era, tá, tá perdoado não tá, mas não vamos <laughs> dar hype pra ele também não.